Ai, Alberto, para de ser tempo, credo. André, eu vou dar um passeio, tá? Tô começando a ficar com sono. Você avisa a Débora, por favor. Tá. Cadê o Alberto? Onde ele foi? Ah, não sei. Ele falou que ia dar um passeio e já voltava. Vamos pagar direitinho. Mãe, esqueceu o que o samurai falou? Tá querendo arrumar sarna pra se coçar você, né? Tá querendo arrumar encrenca com ele. E quem disse que eu vou sujar a minha mão? Você esqueceu do susto que nós damos nele? Pois então, só que agora a gente vai terminar o serviço. Vai apagar uma cimeira? Ô, Mercúrio, o samurai tava falando sério. Eu acho melhor você nos esculachar. Tem chance, mano. Caô tem razão, Mercúrio. O que, que é? Tiraram o dia pra me atormentar, é? Sai da minha banca aí. Oi. E aí, my baby? Tá afim de uma bebidinha, tá? Tá afim de encher a cara. A gente se casa e fica junto pro resto da vida. Muito cedo pra pensar nisso, Guy. E eu tenho que entrar pra faculdade primeiro. Então, eu acho melhor a gente voltar, né? Tem que se preparar para o vestibular. Ai, não vou sentir tanta saudade daqui. O Ninho ficava aqui para sempre. A gente pode casar e passar a lua de mel aqui. Obrigada pela força. Julia, eu preciso falar com você. O que você está fazendo aqui? Ela já disse que não tem nada para falar com você. Por favor, Julia, me escuta. Depois eu vou embora pra sempre. Dia 23. Maria Mercedes batalha para sustentar sua família. Eu sou a única que trabalha para manter todo mundo. Vive sonhando com o príncipe encantado. Será que é você mesmo? Mas o destino é de uma pessoa exatamente igual a ela que eu preciso para minha vingança. Lhe reserva uma grande surpresa. Se eu te oferecesse muito dinheiro, se casaria comigo? Maria Mercedes, de volta dia 23, 4h15 da tarde, no SBT.